Caramba, é muito legal esse meu celular. Olha só. Só falta aprender a ligar. Pronto, liguei. Caramba, ele tá tocando. Alô? Alô, Laurinha? O que é que tu quer? Eu tô ligando pra dizer que eu já tô mandando a manicure aí. Puta, que fim. Faz um tempo que eu tô esperando ela. Olha, mas é o seguinte, ela disse que vai cobrar 25 reais de ti. O quê? 25 reais, tá maluca, é? Eu vou pintar a unha, não o corpo todo. Ah, eu não sei, foi o valor que ela comprou. 25 reais é muito caro. Muito caro nada, menina, tá na promoção. Olha só, pague um, leve dois. Como é que é? Pague um, leve dois? É, dois vão. Ah, tu tá de brincadeira comigo, né? Escuta aqui, hein? O que tu tá pensando? Tu me manda atrás de uma manicure e depois fica dizendo que não vai mais querer? Olha, eu quero uma manicure bem baratinha. Eu não quero uma manicure que cobre o olho da cara. Até porque eu vou pintar a mão, não o olho. Cabeça, tu vai pintar as unhas, não a mão. Olha só, vê se tu não me ofende, tá? Ah, você começou. Tu me respeita, tá? Tá pensando que eu sou o quê, hein? Tu pensa que eu tenho medo de é? Não, eu não tenho, tá, sua loura? Só porque tu ganhou o celular, não fica se achando aí, garota. Tive um maior trabalho pra achar uma manicure e você me... Você me dá assim, é? Que foi isso? Isso é pra te aprender. Quer sufocar, é? Me respeita, viu? E eu vou tirar do Viva Voz. É, aí tu vai colocar o quê? No Viva Voz? Tchau. Minha amiga falou que tu tava precisando de uma manicure, então... Eu tava de folga, mas eu não vinha. Mas eu decidi vir porque ela é minha amiga. É você a manicure dos 25 reais, é? O quê? 25 reais? Quem disse que eu cobro 25 reais? Ufa, foi a Denise que disse que você cobrava 25 reais. O quê? Eu já disse que eu não cobro 25 reais. Eu cobro 30. Piorou! Não tenho nem 30 centavos. Olha só, tô de bom humor. Bora fazer essa unha. Vem lá, hein? Vem lá. Que mão você quer que eu comece? Essa que tem dedos. Como eu sou legal, eu vou fazer de graça pra você. Pô, que bacana. E aí, você mora aqui no bairro muito tempo? Pouquinho tempo. Uns 10 anos, eu acho. Quanto tempo você trabalha de manicure? Ah, muitos anos. Quantos anos? Eu acho que uns 10 ou 20 segundos. O quê? Você nunca pintou a unha? Já sim, claro. Você tá duvidando de mim? Pronto, terminei. O que você achou? Você fez. Você pintou do lado errado. Claro, você queria o quê? É de graça. Sou maluca. Maluca nada, passa o dinheiro. O quê? Passa o dinheiro. Você não disse que era de graça? Sim, de graça sim. O meu sorriso. Agora passa o dinheiro. Passar dinheiro? Exatamente, passa o dinheiro. Tá bom. Será que ela vai fazer? Tu já tá aí, né?
Bem que você pode ficar. A gente vai brincar de amigo invisível agora. Legal, eu quero. Peraí, que as meninas dá pra chegar a qualquer momento. Viu só? Série de TV é demais. A dona da casa senta no chão. Ah, você veio, né? Claro, eu tô aqui. Como é que vai ser amigo invisível? É assim, a gente vai sortear os nomes. Ninguém tem que saber quem é quem. E aí, como eu vou saber se eu vou um presente pra uma garota ou pra um garoto? Olha, é fácil de resolver. Tá, como? Compra dois presentes. Até parece que eu tenho dinheiro pra dois presentes. Ah, eu não vou comprar presente, não. Ué, por que não? Porque a última vez que eu comprei presente pro meu amigo invisível, nós estávamos nesse mesmo lugar, nessa mesma sala. Eu comprei meu presente pro meu amigo invisível e ele nem se levantou do sofá. Olha só, ele ainda tá ali. Sinistro. E aí, vocês ficam reclamando que a gente não compra nada pros amigos invisíveis. Só que lembra no passado, eu te comprei um aparelho de DVD. E o que tu me deu em troca? Um pirulito. Tá vendo como é que é? Pelo menos você ganhou alguma coisa legal. É, porque pirulito dá pra comer. E DVD não. Então, que você ganhou em relação. Vocês estão reclamando de quê? Eu ganhei um par de tênis. Não vi nada de errado. Nem eu. Só quero dois pares direitos. Vai ver que seu amigo queria que você começasse o ano com o pé direito. Engraçadinho. Bom, vocês querem fazer esse amigo invisível? Eu quero, mas... Mas? Sabe o que é? Que eu tô meio decepcionada com as coisas. Decepcionada por quê? Ontem todos os meus sonhos de criança foram embora. Todos os teus sonhos de criança foram embora? Por que, minha? Porque o Chaves não é uma criança. O Chaves não é uma criança? Não. Eu descobri aquele homem de 50 anos que se veste de criança. E de uma coisa eu tenho certeza, que os episódios do Chaves nunca vão sair da minha memória. Eu nunca vou esquecer nenhum episódio do Chaves. Por que você nunca vai esquecer nenhum episódio do Chaves? É porque eu não paro de repetir na televisão. Sabe, tem uma coisa no Chaves que eu nunca vou entender. O quê? Por que a casa da Dona Florinda no 41? E do seu Madruga no 42? E a casa seguinte é 71? Que diabos houve com o resto dos outros números? Quem disse que do 42 pula pro 71? Sabe que você tem razão? Pois é, né? Aí depois, aquela mulher não gosta que chamem ela de bruxa. Como é que ela não gosta que chamem ela de bruxa? Se o nome do cachorrinho dela é... Satanás. Sinistro! Ah, vamos mudar de assunto? Meninas, gostaram? Eu pintei meu cabelo. Tu pintou aonde, menina? Oh, ué, você não tá vendo que eu pintei ele? Só se for com giz de cera. E você? Olha. Quem é que tem meu cabelo? Parece que te botaram de cabeça pra baixo e mergulharam só a pontinha do cabelo na tinta. Desculpa aqui, eu não gostei da palhaçada, hein? Você começou. Esse teu celular tem rádio? Tem. Tem rádio, Bluetooth. Não, eu quero só rádio. Por que você quer rádio? Não, é porque eu tô participando de um sorteio de uma moto. E o sorteio é agora. E enquanto nosso amigo invisível? A gente procura ele depois. Então liga esse rádio. É sim, vamos ver, quem sabe ela ganha a moto. Que eu ouvi rádio, não vi TV. Mas você pega com antena, tá? Você só diz a qual estação? Já sei, primavera, outono, verão e inverno. Não é essa estação, é a de rádio. Aí depende. Que? É, do que? Se a estação for nos Estados Unidos, é inverno. Se for aqui no Brasil, é calor. É loirinha mesmo. Eu tô falando da estação que pega o rádio. 1000,000. Você está na sintonia do sucesso! Você que está agora assistindo a nossa programação, daqui a pouco vai ter o sorteio da nova moto! Quem será que vai levar essa linda moto para casa?
É isso aí, mas antes vamos atender um telefonema. Alô, eu queria pedir uma música. É, qual música você gostaria? Eu queria pedir O Pai Nasceu. O Pai Nasceu? Eu conheço essa música. O Pai Nasceu. Muito bem, muito bem. Ele pediu a música de hoje aqui. Vamos atender mais um ouvinte aqui. Ah, oi, eu queria pedir uma música. E qual música, meu jovem? Aquela música dos tênis da Nike. Tênis da Nike? Que música é essa? Aquela assim, ó. Ah, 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 os tênis da Nike, os tênis da Nike. Ah, ah. Alô, quem fala? Boa noite, meu nome é Chayenne. Qual é a música de hoje, Chayenne? Pro meu amigo Pastor Nelson. Pastor Nelson, então qual seria a música? É aquela música, Jesus Humilha o Satanás. Jesus Humilha Satanás? Que música é essa que eu não conheço? Jesus Humilha o Satanás. Oh, nice. Yeah. E agora, o grande momento esperado, o sorteio da moto. Atenção! O bilhete sorteado é o número 1. Não, não. O quê? O quê? 2. Não. O quê? O quê? 3. Não. 4. Não. O bilhete sorteado é o número 1, 2, 3, 4. Você é o grande vencedor. Não. Por favor, menina, fala. O bilhete do S tá em branco. Para. Olha só como ele é. Não é meu sapato. Oh!
Eu não vou. Se a gente não pegar o bilhete, eu nunca vou ganhar minha moto. Se a moto é sua, então pega. É sim, vai lá. Eu não vou, não. Você quer ou não quer essa moto? É, eu quero. Mas... eu aguento ficar meu assim. É nervoso. Além do mais, uma hora o ratinho se cansa e sai de lá. Olha o tempo, pegue o tempo, vire o tempo, mude o tempo, faça o tempo bom pra viver. Toda hora, todo dia, toda vida, toda história tem o tempo que tem que ter. Olha o tempo, pegue o tempo, vire o tempo, mude o tempo, faça o tempo bom pra viver. Saiu, saiu. Toda hora, todo dia, toda vida, toda história tem o tempo que tem que ter. Relógio que bate seguindo o tempo do coração. Agora eu vou atrás do meu prêmio. É isso aí! Cadê essa moto? Já faz mais de uma hora que ela saiu, ainda não chegou, Equa. Temos que ter paciência, meninas. Ai, tô cansada de esperar. Ainda bem que fizemos amizade com o ratinho. Até que é bonitinho. Ela! Traçadinhas.